deixa que seja. Quem vais mais a conversa, baby? Baby, lugar que a sua alma deixa fluir. Tenho um instinto suficiente pra fugir. Eu sei que quero usar tua mão e tua fugir. Não, não, não. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis. Nosso círculo é fechado e vamos dormir.